aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais vários reprises. Curte o nosso canal aí no YouTube, Deta na Moral, fácil de achar, não tem outro. Deta na Moral, tem outro, é brincadeira, né? Pode entrar no Facebook também, Deta na Moral, Instagram. Na última matéria que eu fiz aqui, até o Aguinaldo no meu câmera, virou meu irmão mais velho, né? O Gustavo prometeu que a gente ia fazer um test drive no 3008. Nós saímos para gravar uma outra matéria, não avisei nada e tô chegando aqui. Vamos ver se a gente consegue hoje dar aquele rolê no 3008 e mostrar essa nave para você. Vem comigo, Aguinaldo, chega aí. Programa na Moral, tudo e nada combinado. Vamos vindo. Plano sequência chama. Chega aí, ó. Vamos ver, procurar. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Vamos procurar o homem. Porque pode ser que ele esteja na Kia, né? Mas não, ele tá aqui, ó. Aê, invasão. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Você vem sempre aqui, não? Quase sempre. Quase sempre, tudo bem? Tudo bom? É assim, ó. É assim que a gente faz, ó. Vai invadindo. Sequestro. Bom dia, tudo bem? Bom dia, como vem é que vai sempre aqui também? Eu venho de vez em quando, de vez em quando. Gustavo, falei lá na calçada que a gente gravou uma matéria aqui. Outro dia a gente mostrou os bastidores, mostrou a oficina com esse chão de hospital. Tem que ser, né? Limpíssimo. Tem que poder comer no chão, senão não tem graça. Tem que ser assim, né, cara? E eu lembro que você prometeu que a gente ia fazer um test drive. Talvez no 3008, não sei. É isso aí, no 3008 e no 5008, exatamente. E eu vou chamar o especialista no carro, porque esse carro tem tanto sistema que você tem que fazer um curso. Tem que fazer um curso. E quando a gente faz a entrega técnica, eu tenho um entregador, uma pessoa. A gente tem uma pessoa, o vendedor, ele é capacitado para isso, e eu tenho uma pessoa aqui que é especialista nesse carro. Quem é o especialista? Vamos lá? Vamos lá, vem cá, chama o Vinícius. Chega aí, Aguinaldo. Vinícius. Ele veio trabalhar hoje, de repente não veio, né, cara? Ele vai tomar uma advertência já, hein, meu? Fala, Vinícius. Olá, bom dia, tudo bem? Chega aí, Vinícius. Esse aqui é o Deta. Ele vai fazer... Totalmente de improviso. Essa você não esperava, hein? Não esperava. O cara tem uma voz legal de locutor, né? Dá pra gravar uns off pro programa. Boa noite, né? Na rádio. Né? Faz. Você viu? Meio carioca, meio da marra, né? É carioca? Tu importou ele? Né? Importou? Ele já tinha pago a nacionalidade em Santos. Já eu só absorvi. Vinícius, nós queremos dar um rolê. O Gustavo prometeu na última matéria que a gente ia dar um rolê no 3008. Já tá na mão aqui. Vamos lá agora. Vamos lá, qual que nós vamos? Vamos no 3008 PAC. O Gustavo tava falando aqui que é um carro que tem muita coisa para você, tipo um celular, né? Você tem um monte de coisa que tem que saber usar, tem que saber ativar. Isso mesmo, você controla todo o carro pelo sistema da mídia. E vamos lá ver um pouquinho como é que funciona toda essa tecnologia embarcada bacana aí. Tecnologia embarcada, meu irmão. Se liga aí, não sai daí, a gente volta já. Galera, como prometido, né? Tô eu e Vinícius aqui. Viemos gravar nessa nave, assim, já tô me sentindo num avião. Isso aqui parece um manche, né? Exatamente, o carro foi criado nesse conceito. Tá. Do avião mesmo. Do avião, né? Exatamente. Vinícius, chave é por presença. Isso, exatamente. Tá aqui no painel. Isso mesmo. E o start aqui. Botãozinho de start, isso aí. Pé no freio. Isso mesmo, pé no cinto de segurança, obviamente. Estamos, com certeza. Estamos plugados com o cinto de segurança. E eu já vi que aqui apareceu mesmo como se fosse um avião. Exatamente. Um monte de coisa. Isso aí, o legal, escolhe para você o modo de condução que você quer visualizar o painel do veículo. E é aqui? Nesse, isso, como se fosse um mouse? Isso mesmo, você vai girando. Olha. E aí ele te dá o modo pessoal. Ok. Que aí você vai ver a quilometragem digital e vai visualizar algumas coisas de funcionalidade do carro. Que isso, olha a tela, cara. Esse daí é do sensor de faixa. Então, se você
sair bruscamente da faixa que você tá, ele vai até o limite da faixa e volta. Ou até tiver com uma sonolência? Isso mesmo. De repente dormiu no volante, foi atravessar a faixa do outro lado, ele vai até o limite da faixa e vai voltar. E ele tem um aviso sonoro sobre isso também. A cada 2 horas, ele te dá um bipzinho no painel, quando você está viajando acima de 60 por hora, para ver se você está ok, tudo certinho. E ele até te dá uma sugestão de parar para tomar um café. Que demais! Essa aqui é a versão... Griff Pack. Isso. Tá. Nessa versão aqui, você tem o piloto automático auto-adaptativo. Se o carro da frente parar e você, às vezes... tá ali disperso um pouquinho, o carro vai parar sozinho, ok? Uhum. O legal, vamos economizar no bolso aí nas multas, ele tem o leitor aqui de placas, então se você tá numa via que é 100, a próxima parte da via é 70, ele vai ler a placa e vai te mostrar a velocidade da placa ali que você tem que conduzir. Você não entendeu errado, o carro lê a placa, tem muita pegadinha de radar, você sabe disso. Mas tá lá na imigrante, tá 100 por hora, você tá mantendo 100 por hora aqui. De repente, passou aquele viaduto da interligação, cai para 80. Isso. O carro lê essa placa e cai para 80. Câmbio automático. Isso. Esse câmbio, ele funciona de uma forma diferente, por pulso eletromagnético. Então você não tem aquelas casas do câmbio, né? Tá. Você vai apertar aqui o unlock, por favor. Vamos lá. Isso, traz o câmbio para trás. Ele já entra no neutro e ele te mostra lá. Tá. Mais uma vez no unlock, puxa para trás, entrou no driving. Ele tá te mostrando lá que nós estamos em drive. E okay? O freio de mão? É esse aqui, o parque, é só apertar ele para baixo. Dá um toquinho nele para baixo. Aqui? Aqui, ah, isso. Tá. Já sentiu o pedal de freio subir? Isso mesmo. Ele já alivia na mesma hora. E agora nós vamos sentir esse carro? Vamos lá. No centro de Santos. É isso mesmo. Vamos falar um pouquinho de dinheiro, as pessoas querem, ficam interessadas, né? Sim, tá vendo em casa uma nave dessa, né? Com certeza. Você vai ter ele a partir aí de 154.990. 154. Isso, a partir dele, isso mesmo. E aí a Peugeot, ela tá fazendo taxa de financiamento, pega o usado na troca. Pegamos, com certeza. Tem o taxa de 0,89, 0,99. Pagamos muito bem no usado, a melhor avaliação da Baixada, pode ter certeza. Ó, o cara fazendo jabá, a comissão é minha, hein, mano? E o mais legal, sabe o que é, Teta? Toda parte do carro de faróis é LED já. Farol LED. Alto, baixo, neblina e o DRL, que é a luz diurna de LED. Tudo em LED, é bem legal. Você já ligou o massageador do seu banco? Ah. É sério, aqui ó, vamos com conforto, ó. Eu vou ativar o meu aqui, ó. É. E aqui você pode escolher ainda 5 tipos de formas para você colocar a massagem no seu banco. Vamos ativar o seu agora. Vamos. Ativa o seu aqui, aí. Aqui, segura. Isso, condutor on aqui. Condutor on. Isso aí, nossa, já tá, ó. Olha os pontos que eu tô sentindo a massagem do assento. E são 8 pontos do banco, então ele vai até em cima aqui, ó. Que é bem legal, perto do pescoço. Esse carro ele é fabricado onde? Na França. Na França. E foi eleito o carro do ano da França no ano de 2017. É mesmo? Ah, também, né? Ah, não. Essa tecnologia toda não vai ser? A Peugeot chegou com tudo em Santos, né? Porque nós estamos aí, eu acho que me corri se eu estiver errado, uns 3, 4 anos sem ter a Peugeot em Santos. Isso mesmo. E o Gustavo pegou a Peugeot, até nisso o Gustavo pensou, né? Num novo momento da Peugeot. Com os novos produtos, com uma linha nova, 2008, 5008. Na verdade, não são apenas produtos, né? Em termos de carro. A Peugeot, ela passou por uma reformulação mundial agora, que ela trocou todo o sistema dela de pós-venda, por exemplo. Ela criou um sistema chamado Total Care. São 10 pilares em respeito ao cliente. Por exemplo, hoje, a Peugeot, ela te dá guincho 24 horas durante 8 anos, cara. É a Peugeot que dá, Peugeot, não é seguradora, não, que é dá. A própria Peugeot, isso mesmo. Durante 8 anos você tem aí o sistema de guincho 24 horas, bem legal. Não tem o que falar, não né? Tem que falar. Outra coisa bacana, respeito ao seu tempo. Se a Peugeot não entregar seu carro em 24 horas
Isso nas revisões, ok? Ok. Programadas a cada 10 mil quilômetros ou um ano. Se ela não te entregar o carro em 24 horas, você nem paga a revisão. É mesmo? É, isso é bem legal. Você tá em casa, ficou admirado com esse carro, como eu fiquei. Conheci esse carro no dia que inaugurou a Peugeot. Vem aqui na Peugeot, na São Francisco, não tem erro. Saiu do túnel, vira à direita, você vai dar em frente à Peugeot. É isso mesmo. Pode procurar o Vinícius, com quem você falar, lá você vai ser muito bem atendido. E vou te falar, faça um test drive, que não é um test drive, é um emotion drive. É um emotion drive, é isso mesmo. O que é mesmo, cara. Não... Eu não sou um técnico para vir aqui falar... Eu tô falando uma sensação de um consumidor. Então eu vim aqui, tô dando um rolê com o carro, estou sendo massageado nesse momento. Eu também. Além de massagear o meu ego de estar andando com um carro desse, tô sendo massageado literalmente em 8 pontos aqui no banco. Então assim, né, quando eu faço test drive, eu tô querendo mostrar para vocês aí em casa o que é o carro. Tentando passar para você em casa o que é o carro. Não deu, o Deta não falou disso, o Deta não falou daquilo. É essa a intenção. Vai lá na Peugeot e procura o Vinícius, que vai ser mega bem atendido. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Peugeot, procura o Vinícius. Quem você procurar lá vai estar muito bem atendido. Vem conhecer o 3008, vem conhecer o 5008, os outros produtos da Peugeot também. Sim, com certeza. A gama da Peugeot é muito grande. A Peugeot voltou para Santos, mas de uma maneira digna e do jeito que tem que ser. Valeu, galera. Até semana que vem, se Deus quiser, ele adquirir. Valeu!